2010, mais uma etapa do concurso. As candidatas estão preparadas. Qual é o seu nome? Ingrid. Já já você vai desfilar ali na música da Copa, tá? Como é que tá o coração? Bem acelerado. O Brasil ganhando de 1-0 e você já já no palco também, fazendo o desfile, né? Representando o litoral, é isso? Isso. Oi? Zona Sul. Zona Sul. Você, seu nome? Patrícia. Como é que tá o coração? Também tá? Mil. Beleza, seu nome é? Paula. Olá, também você tá nervosa? Já já você vai estar desfilando, né? Aí, juntamente com o Brasil, ganhando de 1-0, você vão estar ali na passarela arrebentando, né? Ah, agora você tá batendo bem forte, expectativa é grande. Beleza, ó. Vocês vão assistir tudo isso no YouTube, você pode amanhã acessar, vocês vão ver você lá no YouTube pro mundo inteiro. Você? Juliana. Juliana já saiu no YouTube, né, Juliana? Você viu? Uma simpatia, uma maravilhosa comunicação, ali vocês todas bonitas, maravilhosas. O coração também tá batendo, tá, né? Muito forte, ainda mais pro jogo do Brasil. É isso aí, a nossa agência Point Modo, sempre descobrindo mulheres maravilhosas aqui, que vai participar já da música da Copa, né, Ju? Obrigado, parabéns, seu nome é? Sandra. Também tá nervosa ou não? Tô muito nervosa, meu coração tá batendo a milhão. Dá uma olhada pra câmera, o pessoal dá um close em você. E você, meu amor? Larissa. Larissa, olha lá, Larissa, você vem do litoral, né? Isso. E pra quê? Não, é de Cubatão. Cubatão. Maravilha, obrigado, viu? Você é da onde? São Vicente. Dá uma olhada pra nossa câmera aí pra você sair lá no YouTube. São Vicente, né? Representada pela... Primeira cidade do Brasil. Formosa, Deus. Formosa, não sei, mas o seu nome é? Natane.
Nathani, parabéns. E você é? Isabela. Isabela tem um sorriso lindo, né? Dá um sorriso lá pra gente, né, Isabela? Também do litoral? Sou. Pra... Santos, parabéns. Essa aqui é Nisei Sansei, eu não sei. Japonesa. Japonesa, ó. Dá uma olhada aqui na beleza da mulher brasileira, que o Brasil, além de ter um timaço, né, que tá disputando a Copa, tem também as mulheres maravilhosas, a mestiça. Com certeza. Seu nome é? Ione. Ione, parabéns, Ione. Tá nervosa aí, não? Um pouco, mas é normal. Dá com a pita aí, dá uma pitada aí pro pessoal ver. Semana que vem tem mais, gente. Vai lá. Viva o Brasil, legal. Essa mulata aqui, quem é? Graziele. Também veio lá do litoral. Litoral, Santos. Você vê que a beleza é misturada. Loiras, morena, mestiça. Parabéns. Qual é o seu nome? Graziele. Parabéns, Graziele. Você quem é, meu amor? Thaís. Thaís, tá nervosa, Thaís? Né, mas já tá normal, né? O cabelão da tá virada. Olha o cabelão da Thaís. Rapaz, parabéns, viu, Thaís? Você é? Micaela. Micaela, dá uma olhada ali pra nossa câmera. Oi? Tudo bem? Tá nervosa, Micaela? Não! Não tô nervosa. Ó, já você vai estar lá no palco, vai ficar nervosa também, né? Na hora, lógico. Na hora dá um pouquinho de medo, mas depois tudo bem. Você tá fazendo barulho também. Faz o barulho pra gente ver, vai. Rapaz. Aí, ó. Ó, mestiça, ó, negras, morenas e loiras. Olha só aqui, cara. Você quem é? Nelly. Nelly, tudo bem? Tá nervosa, Nelly? Mais ou menos. Salve, Corinthians. Deixa eu ver, faz assim. Salve o quê? Corinthians, melhor time do mundo. Peraí, eu sou São Paulino. Você é o quê? São Paulino. Ah, eu tenho São Paulino. Não, todos os times são maravilhosos. O meu, tricolor, e o dela, que é o Corinthians também. Legal. Tá nervosa não, né? Você falou teu nome já? Já, Nelly. Parabéns, Nelly. Legal. Essa morena, quem que é? Bianca Vieira. Bianca é calma, né, Bianca? Sou sossegada. De boa. Mano, de boa, mas lá na passarela você vai ficar cegada não, né? É, um pouquinho de nervoso, né? Mas nada que não atrapalhe. Eu tô vendo que você tem um piercing na língua, é uma pessoa minha, é isso? Oi? Tem um piercing na língua? Tenho. Legal, bacana isso. E você quem é, meu amor? Camila. Camila, de onde é? Santos. Santos. É santista, então? Sou. Passa pro Santos? Aham. Tá nervosa, não? Um pouquinho, sempre dá, né? Sempre fica. É isso aí, gente. Já vocês vão acompanhar lá dentro o concurso da Musa da Copa 2010. Olha só a torcida aqui fora, ó. Pessoal gritando, agitando. E a gente vai mostrar no palco já as garotas de trás de biquíni, logo após o jogo, o concurso da Musa da Copa 2010. É isso aí. É isso aí, gente. Como sempre, novamente, aqui no Birosca, essa casa maravilhosa. Meu amigo aqui, maravilhoso, Aaron, que faz uns Eros, que faz um som maravilhoso. Que é inédito do Brasil, tocar o hino nacional no violino. E todos os jovens que você está presente aí com a gente e fazendo um sucesso em todo o Brasil, né, Eros? É isso aí, Renatão. É lugar que agradecer a oportunidade você ter dado ao nosso grupo de Avalon. E quero dizer também como jurado que está muito difícil escolher a música da Copa 2010, porque você selecionou a dedos as meninas aí. É isso aí, você vai estar no júri, você sabe que está valendo o da prática, passará em simpatia. E a torcida do Brasil também, ó, torcendo para as candidatas. É isso aí, o grupo de Avalon também tem um presente todo especial para a primeira colocada, com certeza, mas é segredo ainda. Legal, ó o batuque, ó batuque. E você? Como é que tá, meu amor? Também estamos torcendo para o Brasil, né? No mínimo 2 a 0 aí, né, Brasil? Beleza, e você, como é que tá? Estamos aqui com muita alegria prestigiando este evento brilhante, maravilhoso, Musa da Copa. Então vamos dançar aí a melhor do Brasil. Todo mundo, vai dançando. Todo mundo. Aê, viva o Brasil!